Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you. And it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Bom, minha gente, cafezinho da manhã pronto, ó. Aqui são 2 ovos e requeijão. E aí fiz os ovos mexidinhos assim. Aqui são 4 torradinhas, né? E aqui meu café com leite, que eu amo demais. Esse vai ser meu cafezinho da manhã de hoje, maravilhoso. Vocês viram aí, né, que eu já fui na academia, já voltamos, saímos do trabalho e fomos direto pra academia. E aí já cheguei em casa, fui preparar o café da manhã. Agora eu vou tomar um café da manhã assistindo uma série, um filme lá com o Ozão no quarto. E é isso, gente. Aí eu vou gravando pra vocês o meu dia, minha rotina. Eu espero que vocês gostem. Se você for novo por aqui, já deixa o seu like aí, se inscreva no canal porque me ajuda muito. E bora pra mais um vídeo. Bom, minha gente, eu estava deitadinha lá na cama e aí eu levantei pra preparar o almoço. Gente, olha os passarinhos no meu quintal. Eles ficam brigando tudo ali. Olha. E aí, gente, pro almoço eu vou fazer só carne moída. É, porque tem arroz pronto, tem repolho refogado, tem feijão, então eu só vou fazer a carne mesmo. E eu tô falando mais baixo porque o mozão tá dormindo, né? E eu não quero acordar ele. E aí vou fazer aqui e eu mostro meu almoço pra vocês. Bom, minha gente, tô aqui então fazendo comida. Gente, tava com uma sede, fui beber água, não tinha água na geladeira. Aí eu peguei água natural assim, ó, e coloquei gelo. Vou tomar assim. Bebam água, galera. Não esqueçam de tomar água, gente. Porque a água, pra quem quer emagrecer, pra todas as pessoas, lógico, todo mundo tem que tomar água. Mas auxilia demais no processo de emagrecimento. Porque qualquer coisinha a gente fica retida, né? E a água ajuda demais, demais. Eu tô tomando mais água no período da noite. Por quê? Porque é o horário que eu tô acordada trabalhando. Então, assim, eu tô tomando bastante água lá no serviço. E aí eu não tomo muito de dia porque eu tô dormindo, né? Senão eu fico acordando pra fazer xixi e tudo mais. Mas eu tenho minha garrafinha no trabalho e aí eu vou tomando, né? E eu gosto de tomar em garrafa pra ter noção da quantidade, né, que a gente tá tomando. E eu também, gente, eu tô tomando agora no copo aqui, porque, né, acabei de pegar da torneira e tudo mais com gelo. Mas eu bebo mais água quando é em garrafa. Em copo eu tenho um pouco de dificuldade de beber água. Não sei, parece que entala, não desce. Gente, aqui ou é o passarinho, ou é o carro da banana, vocês estão ouvindo? Ai, gente, eu não dou conta. Ou é o carro do ovo, ou é o carro do gás. Aqui é assim, gente. Ou é aquelas carreta furacão passando. É bem... meu bairro é bem, assim, tenso. Ontem eu estava de folga, então eu ainda não tô com sono, porque eu não fui trabalhar, dei uma cochilada à noite, né? Porque aí à noite eu fiquei em casa. E ainda tô sem sono. Já já eu tenho que ir na costureira levar umas roupas pra ajustar. E, gente, eu tava precisando comprar umas frutinhas. Acabou as frutas aqui em casa. Tô sem nada de fruta. E no meu plano alimentar eu tenho fruta, né? Que a minha Nutri passou. Mas acabou, eu preciso comprar urgente. Essa semana também é semana de mercado, repor algumas coisas. Enfim,
Vou ver se eu vou hoje no varejão que tem ali, aqui perto de casa, pra eu pegar umas frutas. E aí, vamos ver, né? Não é certeza que eu vou, mas aí eu vou fazer essa carne aqui, almoçar, vou lá na costureira, vou ver se eu vou no varejão, e aí eu volto pra poder dormir, porque hoje eu vou trabalhar e eu tenho que descansar, né? Carne moída pronta, ó, bem deliciosa. Pensa numa coisa rapidinho de se fazer e prático, né? E aí eu tô esquentando arroz, feijão ali no micro-ondas e já mostro pra você. Aqui, gente, ó, prontinho. 120 gramas de carne, acabei de pesar. E aí isso aqui, como eu falei pra vocês, eu já tinha pronto e só esquentei no micro-ondas. Ó, arroz, feijão, tudo pesadinho. E esses legumes refogados, que é repolho e cenoura. Bem prático. E o basicão que funciona, né, gente? Olha como é bom a gente ter coisas preparadas, prontas na geladeira. Porque é tudo prático, tudo rápido. A gente perde tempo um dia, mas aí todos os dias a gente tem essa praticidade. E a chance de sair do foco é mínima, né? Então esse vai ser meu almocinho. Vou sentar ali na mesa agora e comer. Gente, acabei de chegar lá da costureira e acabei passando lá no varejão. Eu comprei essa uva verde, que eu amo demais da conta. E sem contar a praticidade, né, pra comer a fruta. É, comprei esse quiabo também, pra fazer refogadinho, que eu amo demais. Ainda mais com carne moída, fica uma delícia, gente. Comprei abacaxi, gente, que é esse aqui que eu já compro. É picado. R$ 9 essa bandejinha, tá vendo? Bem prático. E aí eu só vou trocar de embalagem, colocar em outra ali. Tá ali secando mais de vidro, vou colocar nessa. Que fica melhor do que nessa embalagem, né? E conserva mais. E aí, comprei essas três coisinhas lá no varejão. E, gente, que varejão maravilhoso. Vou tentar voltar mais vezes lá pra buscar fruta, essas coisas, sabe? Agora eu vou guardar na geladeira, gente, e vou dormir. Que eu estou muito cansada, quero descansar, porque à noite, né, vamos trabalhar. Acordamos e já tinha toda essa comida pronta, né? Só esquentei. E agora eu vou jantar antes de trabalhar. E aqui um copão d'água, que eu acordei com sede, né? Aqui é purê de batata doce. Aqui é repolho e cenoura. E aqui é a carninha. E essa vai ser minha jantinha de hoje. Maravilhosa. To my loneliness, I guess that ignorance is bliss. Take me back to before the new. Rewind, take it out of cue. Innocence can be a young man's game. Signed up for the hall of shame. I wish I knew how much I miss. E aí, meu povo, outro dia por aqui. Hoje é domingo. E eu gravei pra vocês aí, acho que foi na sexta-feira. E aí, no sábado, acabei não gravando e hoje é domingo. Vocês viram aí que eu gravei um pouco, né? É, nós fomos na padaria, saímos do trabalho agora. Que horas são agora, amor? Agora são 7h15, né? A gente saiu 6 horas do trabalho e a gente foi lá na padaria porque a gente queria tomar um cafezinho juntos. Aí tomamos, né? Eu comi um misto e um cappuccino. O mozão pegou um pão com ovo e queijo e café com leite. E aí já chegamos em casa. Gente, eu tô pensando se eu faço exercício em casa, sabe? Essa semana, não lembro que dia que foi, eu fiz um exercício no YouTube, coloquei ali no canal, e aí eu fiz depois da academia como aeróbico, sabe? E aí eu tava pensando se eu fazia hoje, vou ver ainda, mas qualquer coisa eu mostro pra vocês. Agora eu vou tirar esse uniforme, né? E domingão, aí a gente vai descansar e tudo mais, aí dependendo que a gente for almoçar, eu mostro pra vocês, tá bom? E é isso, meu povo, bora continuar esse vlog. Acabei de acordar,
Olha, trabalhar à noite faz a gente dormir demais e não descansa 100% como se estivesse dormindo à noite, sabe? É bem complicado. Tem dias que eu durmo bem, tem dias que eu durmo mal, tem dias que eu durmo demais e tem dias que eu durmo, assim, o suficiente. Mas é isso aí, né, gente? Nossa, olha, eu tô com uma espinha bem aqui. Misericórdia. E aí eu acordei e fiz um cappuccino proteico. Vou mostrar pra vocês que tá ali. Vou ficar aqui, gente, no sofá, vendo os vídeos no YouTube. Vou terminar de editar a capa do vídeo que sai essa semana no canal. E aí mais tarde, se eu for jantar, eu mostro pra vocês. Porque já tem comida pronta, graças a Deus. E aí eu só vou montar o pratinho. E é isso, galera. Agora eu vou mostrar o cappuccino aqui pra vocês. Galera, ó, coloquei leite desnatado e café pra eu tomar. E aí coloquei um pouquinho de whey. Tá vendo, ó? Essas bolinhas aqui é do whey que eu coloquei de avelã. E aí fica, né, um cappuccino proteico. E aí eu vou tomar agora. E não tô com fome, sabe, gente, pra comer nada. Então, eu vou só tomar esse cappuccino mesmo e aí mais tarde eu faço meu jantar. Agora são 6:30 da tarde. E é isso, vou tomar aqui agora, ver os meus vídeos. Mais tarde eu volto aqui. Acabei de tomar um banho e agora eu vou fazer meu skincare aqui. E aí vou preparar meu jantar. Bom, então eu vou lavar meu rosto, que eu não lavei no banho. Porque eu tô tentando não lavar meu rosto na água quente do chuveiro, né? Então eu vou lavar aqui na pia, na aguinha gelada, com esse sabonete. Não sei se tá dando pra vocês verem, acho que tá, né? Ele é esse Actine aqui, né? E eu tô gostando bastante dele, porque é pra pele oleosa, com acne. Tá me dando umas espinhas, ó. Tô com uma espinha aqui, já tá nascendo uma gigante aqui. E aí, então, eu vou lavar com esse sabonete. Bom, já lavei o meu rosto. E, gente, eu gosto bastante desse sabonete, sabe? Porque também ele não arde o meu olho de jeito nenhum, sério. Se passar sem querer, assim, nessa região, ele não arde. É super, assim, top. E aí, agora eu vou passar um sérum. Esse sérum aqui, gente, eu não comprei ele. É, na verdade, eu comprei e não comprei, né? Eu comprei a Glambox e esse sérum veio na Glambox. Ontem foi o dia que eu usei ele pela primeira vez, então eu não posso dar um feedback pra vocês se ele é realmente bom ou não. Mas aí hoje eu tô passando, né, pela segunda vez. Aí eu aplico assim, ó, no meu rosto. E venho espalhando ele assim. Sabe, gente? Um tempinho que eu deixei de cuidar da minha pele já ficou assim, tá vendo? Com essas espinhas. E nossa, eu não gosto. Eu gosto de ficar com a minha pele bonita, boa, saudável. Umas sardinhas também na pele, então eu tenho que passar bastante protetor solar pra não tá aumentando essas sardas, não ficar manchado. E aí, depois desse sérum, eu vou passar esse hidratante aqui, da Neutrogena, que inclusive tá acabando, eu gosto bastante dele. E aí eu preciso comprar outro já. E aí eu passo um pouco, passo muito porque ainda vou passar o protetor solar. E também, gente, eu não usei, eu uso também essa água micelar da L'Oréal, mas eu não tô com maquiagem nem nada, e aí eu não senti necessidade de passar. Mas sempre depois que eu lavo com o sabonete, eu gosto de limpar minha pele com essa água micelar. Então, mas hoje eu não senti essa necessidade, né? Eu hidrato a pele. E aí, pra caso alguém me pergunte, né? Eu passo esse protetor solar aqui da Neutrogena. Ah, Bruna, mas você trabalha de noite, não está de dia, não está sol, pra que que você vai passar o seu protetor solar? As luzes também queimam o nosso rosto, sabe? Se a gente fica muito exposta a elas.
Então, como lá onde eu trabalho tem muitas luzes de LED, aquelas luzes bem fortes, fica exposta nessas luzes, eu também gosto de passar o protetor solar porque é realmente queima a pele, gente. É, tem gente que acha que não, mas prejudica a pele sim. Então eu gosto de passar o protetor solar, mesmo que eu trabalhe nesse período da noite. Então eu passo o protetor solar. Aí eu venho espalhando assim, ó, em toda a região. E aí eu desço também um pouco do protetor solar pro pescoço, porque a gente tem que passar protetor solar aqui nessa região, que queima também, tá? E é isso, minha gente. Antes de eu ir trabalhar, eu gosto de fazer esse skincare pra tá protegendo a minha pele e pra deixar assim a pele bonita, né, gente? E também esses hábitos saudáveis de se alimentar melhor, treinar e tudo mais, cuidar da sua saúde. Gente, não é só externamente que reflete fisicamente, assim, sabe? Não é só o fato de emagrecer, né? É, você ter esses hábitos saudáveis influencia em muitas coisas. Influencia no crescimento das suas unhas, dela estar saudável ou não, nos seus cabelos, né? Quem tem o cabelo caindo aí e tem uma alimentação mal, e não tem uma alimentação equilibrada. Isso tudo pode influenciar, né, nesses aspectos, inclusive na pele, gente. Não adianta você fazer só um skincare. Ah, eu vou cuidar da minha pele, vou fazer um skincare porque ela vai ficar maravilhosa. Não, se você não tiver uma alimentação saudável, se você não se hidratar, beber muita água, não adianta você ficar fazendo skincare, entendeu? Porque a sua pele vai falar mais alto e vai estourar espinhas, vai ficar oleosa. Então, assim, é um conjunto, sabe, gente? A gente cuida da nossa saúde porque a gente vê resultados em vários lugares do nosso corpo. Então, assim, a gente tem que fazer esse equilíbrio, cuidar da alimentação, fazer exercício físico, cuidar da pele, cuidar do cabelo. E aí, essa junção, né, nos traz resultados maravilhosos, que são os resultados que a gente espera. É isso, gente. Então, cuidem da sua pele, cuidem da sua saúde, da sua alimentação. E aí, vocês vão ter bons resultados, pode ter certeza. E agora, eu vou. Agora que eu já fiz essa parte do skincare, já tomei meu banho. Eu vou preparar o meu jantar e aí eu mostro pra vocês. É só colocar tudo no prato, esquentar no micro-ondas, porque eu tenho tudo pronto já. Então, bora lá, né? Que eu tô com fome. Bom, gente, já pesei a minha comida aqui na balança, né? E aí eu esquentei no micro-ondas. Eu pesei o arroz, o feijão. Aqui é uma abobrinha recheada, tá? Deliciosa, que veio na marmita que a gente pediu essa semana. E aí, como só eu como abobrinha, essas coisas. E aí sobrou essas duas, coloquei aqui para comer. Aqui tem uma carninha e aqui, ó, uma saladinha de alface, rúcula e tomate. Aqui também eu enchi meu copão d'água para eu ir tomando, né? Não esqueçam, gente, da aguinha, porque faz a diferença. E é isso, galera, ó. Essa vai ser a minha janta de hoje, deliciosa. E aí eu vou jantar e dar uma descansadinha ali. Descansada não, né? Vou ficar mexendo no celular, fazendo o que tenho que fazer. Pra depois eu me arrumar pra poder ir trabalhar. E é isso, gente. Mostrei lá no Instagram e vou mostrar aqui pra vocês. Eu comprei esse BB Cream, que muita gente usa, né? E dizem que é maravilhoso, fica super natural. E é como se fosse uma base, né? Só que é bem mais natural, não fica aquele reboco no rosto. E aí eu comprei pra experimentar. Deixa eu ver se eu consigo abrir aqui. Aí ele é assim, tá vendo? Ele não é grandão, mas ele é basicamente assim do tamanho de uma base mesmo. E eu paguei R$ 40 nesse aqui, numa farmácia que eu fui. E ele é dessa marca aqui, L'Oréal Paris, né? Uma marca bem boa. E aí o dia que eu for experimentar, eu mostro pra vocês aqui. E aí eu comprei também essa cor média, né? Que geralmente é a cor que eu uso de base, corretivo. Aí eu vou ver certinho se vai ficar bom na minha pele, né? Ah, aqui, gente, ó, fala que ele fica melhor se passar com os dedos. Então a gente não passa com pincel nem esponjinha, tem que ser com os dedos. E aqui tá falando, tá vendo? Esse produto não é um protetor solar. Então, apesar dele ter essa. Cadê? Aqui, ó, ele protege dos raios UV, ele não é um protetor. Então, assim, se você quer
proteger mesmo sua pele, o ideal seria passar o protetor solar e aí você vem por cima e passa esse BB cream, né? Que aí fica protegendo a sua pele. E aí, no dia que eu for usar, né, eu mostro pra vocês. E, minha gente, tô deitada aqui no sofá porque eu tinha levantado mais cedo, né, que o mozão. E ele tava dormindo lá no quarto. Aí eu peguei meu travesseiro, coloquei aqui no sofá, fiquei aqui, aí eu fui tomar um banho, fiz meu skincare, né, e voltei a ficar deitada aqui porque eu tava editando algumas coisas, vendo vídeo das meninas que eu acompanho aqui no YouTube, que eu amo, né, esses vlogs. Eu acho que eu já falei aqui pra vocês, mas eu acompanho muito os vlogs e vídeos da Audrey, né, Audrey Bernini. Acompanho também a Nicole Prazeres, gente. Eu acho que é, assim, os vlogs preferidos que eu gosto de assistir é da Nicole Prazeres. E a Amanda Paduan também. Eu amo os vídeos que ela posta. Gosto também de assistir a Dani, Missão Virtuosa, que posta coisas de casa e fala muito sobre Deus, né? Ela é maravilhosa. E assisto várias outras pessoas, gente. Mas eu acho que essas são as principais. A Letícia Luger, Luger. Não sei pronunciar o sobrenome dela, mas gosto bastante também. E aí, eu tô deitada aqui, mas eu já vou levantar pra poder me arrumar e ir trabalhar, né? Amanhã vai ser minha folga, graças a Deus. E aí, eu vou ver se eu começo a gravar outro vídeo, né? A gente vai ter uma festinha de despedida lá na empresa. E apesar de eu estar de folga, eu vou, vai ser na parte da tarde. E aí, eu vou dar uma passada lá, bem rapidinho também. Acho que não vai ser coisa longa. Enfim, né? Aí amanhã eu começo a gravar outro vlog pra vocês. E eu já vou encerrar isso por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado de acompanhar aí esses dias comigo, tá bom? Se você for novo por aqui, se inscreva aí no canal, já deixa seu like, tá bom? Me acompanhem lá no Instagram também, que é @diario.bru. Sempre tô postando coisinhas por lá. E até o próximo vídeo.